A Rádio Amo Nossa Senhora Sim apresenta Terço da Divina Misericórdia. Apresentação Fabrício Rodrigues. Ao longo do dia, o Senhor nos visita e nos dá sinais concretos para a nossa vida. Nós precisamos ficar atentos. O Senhor nos visita de várias formas, meus irmãos. Precisamos recebê-lo com fé e com muita determinação, como a Virgem Maria recebeu o anúncio do anjo com fé e se deixou envolver pelo Espírito Santo, acolhendo a visita e o plano do Pai a seu respeito. Dessa maneira, as promessas de Deus podem se concretizar uma a uma na nossa vida, fortalecendo a nossa esperança e alargando a nossa visão. Então pensamos, vamos pedir a Nossa Senhora que nos ensine hoje a dizer sim ao plano do Pai a nosso respeito. Ah, Senhor, eu quero o que Tu queres, o Teu querer é o meu querer. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Boa tarde, família amada. Deus abençoe, a paz de Jesus, o amor de Maria esteja com você e com toda a sua família. Como você está? Tudo bem? Que a alegria do Cristo ressuscitado desça sobre você, juntamente com o Espírito Santo. Bem-vindo você também, que me acompanha pelas retransmissoras nesta hora da Divina Misericórdia. Então vamos rezar em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, e enchei os corações dos vossos fiéis, e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazer que apreciemos corretamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Hoje eu proponho que você faça essa oração junto comigo, que é parte de uma antiga oração da Igreja, que reza em todo o mundo no domingo de Pentecostes. Venha, Espírito Santo, e envie do céu um raio de sua luz. Venha, Pai dos pobres, venha para dar-nos seus dons, venha para dar-nos sua luz, Consolador. Ó Consolador cheio de bondade, doce hóspede da alma, penetre com sua luz, com sua santa luz, no mais íntimo do coração de seus fiéis. Sem sua ajuda divina, não existe nada no homem, nada que seja inocente. Lave nesse momento as nossas manchas, regue a nossa aridez, cure as nossas feridas. Então, Espírito Santo, desça sobre toda a humanidade neste momento. Que a tua alegria, Espírito Santo, possa ser a nossa esperança nesta hora. Que a tua paz reine em nossos corações neste momento, concedendo a cada um de nós a alegria de viver. E desça também sobre esse programa, que seja também totalmente envolvido pela luz do Espírito Santo. Vem, Santo Espírito de Deus. É o que te pedimos nesta hora. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Você pode mandar o seu pedido de oração pelo nosso WhatsApp
96486444 679-9648-6444. Boa noite, Fabrício. Aqui é a Mary Carmen de Oliveira. Sou mineira, mas moro em Nova Friburgo. E eu gostaria de pedir orações pelo fim da pandemia, por todos aqueles que estão internados, entubados, pelo Brasil afora, mundo afora, por vocês da rádio, né? Que é uma bênção na vida da gente. Gostaria de pedir também pela alma de Marco Túlio de Oliveira Reis. É meu filho, já falecido há 5 anos. E peço também a graça da saúde. Que Deus abençoe vocês. Um grande abraço. Ó, dona Isolina, eu queria pedir a senhora mais uma vez aí, pela uma tia minha que está entubada aqui em Montes Claros, na Santa Casa. Queria pedir a senhora para fazer umas orações aí, que ela venha voltar. Ela está em coma, então estou pedindo a senhora oração para ela. Ela chama Geralda Leal da Silva, mora na Independência e hoje está internada, muito mal. E nós estamos aqui pedindo oração para ela. Que Deus abençoe que ela volte do coma. Amém. Boa noite. Meu nome é Maria das Dores Gomes Dutra. Eu sou de João Pessoa, Paraíba. Eu quero pedir a Nossa Senhora de Fátima a cura do meu útero, que após 12 anos não tinha nada de errado. De repente começou a aparecer um problema de sangramento fora do normal. Então eu queria pedir a Nossa Senhora de Fátima que ela me curasse, que ela me desse essa cura. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Assim seja. Colocando você, toda a sua família, a cura desse sangramento e também das pessoas que estão entubadas pelo nosso mundo afora por causa dessa pandemia. Depois do intervalo, voltaremos com o momento de intercessão, orando por você e por toda a sua família. Não saia daí, já voltamos. Jesus, eu confio em vós. 24 horas no ar. E já estamos de volta, e hoje rezando pela sua família. Eu quero que você mentalize nesse momento cada pessoa da sua família e vamos juntos rezar. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Pai eterno, Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, nós te louvamos e bendizemos teu santo nome. E neste momento queremos colocar na tua presença todas as famílias do mundo, especialmente as famílias cristãs e particularmente as famílias de todos aqueles que estão agora orando conosco, unidos na fé e em comunhão contigo. Nós queremos te agradecer e te louvar pelo nosso lar, Jesus. Te louvar pela nossa família, pela vida do esposo, da esposa, dos filhos, pela bênção matrimonial, pelo sacramento que um dia recebemos na tua presença e hoje, com muita fé e confiança, queremos colocar cada família no coração de Jesus. Senhor Jesus Cristo, tu que disseste, não separe o homem o que Deus uniu,
Lá em Mateus capítulo 19, versículo 6. Abençoa, Jesus, a nossa família e todas as famílias do mundo. Clamamos tua graça e o poder do teu sangue redentor para lavar cada família de todo mal, de todo pecado. Tu bem sabes, Jesus, quanto elas têm sido agredidas pelo mal. Muitas ciladas têm se erguido contra os lares cristãos. E hoje especialmente queremos consagrar cada lar e cada família ao teu sagrado coração, ao coração imaculado de Maria. E nós queremos teu perdão, Senhor, por todas as vezes que temos contribuído para que em nossa família não haja paz, amor, compreensão, unidade, por toda agressão que fazemos aos nossos queridos, pelas ofensas e pelas mentiras, pela falta de compreensão e de acolhimento. Perdão, Senhor, por todo egoísmo, por toda humilhação que cada um de nós, como membro da família, impõe aos outros, pela falta de diálogo, pelas vezes que nos fechamos em nós mesmos e alimentamos nossa raiva e rancor contra o nosso cônjuge e contra nossos filhos. Perdão, Senhor, perdão. Perdão por todas as vezes que, irados, reagimos com violência contra a pessoa que o Senhor nos concede para compartilhar a vida em família. Perdão, Senhor, por toda indiferença e frieza no nosso tratamento mútuo, pelas vezes que nossas atitudes são tão extremadas que levam nossos queridos a pecarem contra nós e contra Ti. Perdão, Senhor, por todas as vezes que nos irritamos tanto que chegamos a blasfemar e levamos outros a blasfemarem também. Perdão, Senhor, perdão. Colocamos diante de Ti todos os nossos pecados, e arrependidos clamamos por Tua misericórdia nesse momento. Senhor Jesus, tem compaixão de nós. Nós queremos tomar posse do Teu sangue redentor e pedir o poder deste sangue agindo em nós, em nossos lares, em nossa família, para nos purificar e nos libertar de toda opressão causada pelo pecado. Queremos também pedir que este sangue venha fechar as brechas que temos dado ao mal para atuar em nós e em nossos familiares. Em Teu nome, Senhor, abençoa cada membro da nossa família. E nós Te louvamos, bendizemos e agradecemos pela vida de cada um deles, que nosso coração seja tocado agora pelo Teu Santo Espírito, Jesus. Que nossos olhos espirituais se abram e vejam as qualidades daqueles que o Senhor colocou ao nosso lado. E assim possamos perdoar-lhes com Teu perdão e amá-los com Teu amor, como o Senhor tem amado a cada um de nós. Sim, Senhor Jesus, sabemos que tens o poder de tornar nova todas as criaturas. Por isso nós Te pedimos que Tua mão poderosa venha curar o nosso ser, venha curar cada membro da nossa família, venha curar o interior de cada um de nós, nossos relacionamentos, tornando tudo novo, pois está escrito na palavra: todo aquele que está em Cristo é uma nova criatura. Passou o que era velho, eis que tudo se fez novo. Está lá em 2 Coríntios capítulo 5, versículo 17. Por isso, Jesus, pedimos que entre em nosso lar e sejas presente em nossa família, em nosso casamento, em nossos relacionamentos, enfim, no coração de cada pessoa que vive convosco e conosco
que partilha nossa vida. Que a partir de hoje teu Espírito atue tão poderosamente que possamos viver em nosso lar com nossos familiares, segundo as tuas leis e os teus mandamentos. Que o esposo saiba assumir a sua posição de chefe do lar, de sacerdote dessa pequena igreja doméstica, e que saiba amar a esposa e os filhos como Jesus amou a igreja, a ponto de dar a vida por ela. Que a esposa esteja ao seu lado como companheira e saiba ser submissa ao marido como o Senhor, ciente de que esta é a lei de Deus, e que o Espírito Santo revele ao seu espírito o que é a submissão segundo a palavra divina. Que os filhos amem seus pais, honrando-os e obedecendo-lhes, porque assim receberão a bênção de Deus e encontrarão na promessa de uma vida longa e feliz na face da terra. Que os pais não irritem seus filhos a ponto de torná-los agressivos e desanimados, mas saibam corrigi-los com amor, os conduzindo ao Senhor Jesus. Nós te louvamos, Senhor, e te bendizemos. Consagramos nossa vida, nosso lar e a nossa família a ti. Que os raios da divina misericórdia desçam sobre você nesse momento. Desça sobre toda a sua família neste momento. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela
sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo,
Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ato de adoração a Jesus na hora da misericórdia. Eu vos adoro, meu Salvador Jesus Cristo. Expirando na cruz por vosso amor, eu vos dou graças por me terdes resgatado com a vossa morte. Pai eterno, eu vos ofereço o vosso amado Filho pendente na cruz, nu, chagado, transpassado de espinhos e de cravos, desfalecido, padecente e agonizante. Sim, ó meu Deus, é o vosso amado Filho que vos ofereço neste lastimoso estado. Recebei o seu sacrifício, aceitai a oferenda que vos faço. É meu resgate, é o sangue de um Deus, é a morte de um Deus. É o próprio Deus que vos ofereço para pagamento e satisfação das minhas dívidas. Eu vos ofereço também para alívio das almas do purgatório, dos aflitos, enfermos e agonizantes, pela conversão dos pecadores, pela perseverança dos justos, e para vos pedir a graça de uma santa vida e de uma boa morte. Amém. Oração de agradecimento. Ó Jesus, Deus oculto e misterioso, eu vos agradeço pelos inumeráveis dons e pelos benefícios que me fizestes. Cada batida do meu coração renove o hino de agradecimento que eu dirijo a vós, Senhor. A minha alma seja um hino de adoração à vossa misericórdia. Ó meu Deus, eu vos amo por vós. Amém. Obrigado para você que acompanhou hoje o terço um pouquinho mais rápido, né? Por causa de algumas urgências, mas amanhã, normalmente, estarei de volta com o programa do Terço da Divina Misericórdia meditado. Paz, saúde e bem, e desejo para você e para toda a sua família muitas bênçãos e muitas graças. Tchau, amados, Deus abençoe. Até amanhã. 24